quem é o Deus que vos poderá livrar? Parece que vejo Deus sentado no trono. Aí o rei diz: agora pois estais dispostos. Deus está sentado. Quando ouvirdes os instrumentos, Deus está sentado. Se prostrar e adorar, Deus está sentado. A imagem que levantei, Deus está sentado. E se não adorar, Deus está sentado. Sereis lançado, Deus está sentado. No mesmo instante, Deus está sentado. Na fornalha de fogo ardente, Deus está sentado. Olha para os anjos e diz: prepara para buscar os três. Mas quando o rei diz: e eu quero ver quem é o Deus que vos poderá livrar, Deus se levantou do trono e disse: cancela a morte, porque eu vou descer para dar livramento.